Estamos prontos, meu rei. Diga-me, Jerex. Você alguma vez levou seu filho para pescar? Não, nunca. A vida de soldado é tudo o que tive a honra de conhecer. Teria gostado de levar meu filho para pescar. Mas agora... conhecer nosso destino, sim. Espartanos! Cada respiro que vocês deram até hoje os trouxe a este momento. Cada gota de sangue e suor, cada lágrima, tudo isso os preparou para o que... virá agora! Os persas querem escravizar todos nós. Tenho uma ideia melhor. Vamos encharcar os deuses com o sangue deles! O que acham, espartanos? Por nossos filhos! Por nossas filhas! Por Esparta! Ah!
A derrota deles é iminente! Espartano fraco, darei sua cabeça a Xerxes! Xerxes enviou suas ovelhas ao abate! Venha, persa! Levarei sua cabeça para Xerxes, espartano tolo e insolente! Venha pegar! Sua linhagem acaba hoje, espartano! Vou me embebedar com seu sangue e corvos vão comer seus olhos! Você vai tentar e vai fracassar! Xerxes é um rei dos reis! Todos se curvarão a ele quando eu matar você! Venha, tolo! Acabou aqui! Hora de morrer! Mais guerreiro que você! Eu vou acabar com você, rei! E os filhos de Esparta serão escravos de Xerxes! Filhos de Esparta preferem a morte! Isso pode ser providenciado! Não é tão audaz sem a proteção do seu exército! Então por que está sangrando tanto?
não é páreo para um espartano! Nós somos traídos, meu rei. Xerxes sabe do caminho atrás da montanha. Estão vindo. Ao amanhecer, vocês estarão cercados. Somos espartanos. Agora e sempre. Espartanos? Essa palavra não vai significar nada. Quando Xerxes dizimar sua linhagem da face... Este... é um dia que os persas jamais esquecerão. Amanhã... será um dia... que o mundo... se... lembrará. Finalmente. Nossa, isso é incrível, Layla. Acha mesmo que é a lança? Esta mesmo. O livro estava quase em cima dela. Nunca tive tanta sorte na vida. Ok, iniciando. Devemos mesmo confiar nessa coisa? Quer dizer, o livro pode ter... Só inicialize, Vitória. Você é quem manda, chefe. Vou preparar pra você. Então, vale ressaltar. Fiz algumas mudanças desde que veio aqui a última vez. Não tem como acompanhar a indústria de tecnologia hoje em dia. Posso melhorar a simulação até a sincronização sensorial máxima, se você estiver afim. Vamos dar um passo de cada vez. Entendido. Se quiser algo mais intenso, eu sempre posso ajustar as configurações para você mais tarde. Esta parte vai me avisar o que será passado para você durante seu tempo no Animus. Não precisa se preocupar comigo. Pode deixar. Um pouquinho de autonomia nunca matou ninguém. Pelo menos acho que não. Só me avise se precisar de ajuda, sempre posso reativar o auxílio. Escute, Layla, antes de você partir... Se este livro estiver certo, esta lança, esta história, mudará tudo. Está botando muita fé numa informação um pouco não confiável. Historiador ou não, esse cara escreveu sobre objetos mágicos e a vontade dos deuses. Ele não é Homero. Heródoto foi o primeiro historiador que conhecemos. Então há mais verdades nesse texto do que você acha. Que modo melhor de encontrar artefatos isso do que confiando no cara que disse conhecer um descendente de fato? Eu sei, mas... Preciso que confie em mim. Você pode ter razão. Esta lança, este livro, pode ser tudo besteira. Mas algo me diz que não é. E certamente não vou deixar Abstergo descobrir antes. Tem razão. Não temos muito a perder. De qualquer modo, só tem um pequeno problema. O que foi? Este manuscrito está em condições precárias, sendo otimista. O DNA encontrado na lança identificou dois indivíduos diferentes. Você terá que escolher em qual filamento de DNA emergir. A escolha é sua. Boa sorte por lá. Sem pressão nem nada, mas todos estão dependendo de você. Abstergo não vai vencer dessa vez.
Se o que o livro diz é verdade, nós encontrarmos o artefato, os assassinos terão uma chance de triunfar de novo. Você consegue. E Vitória, leia o livro. Ele contém os segredos que não poderei encontrar sozinha quando estiver lá. Sim, sim, capitã. Resti toni toro e de ira rossi tosto l'ondas e cardios brusco qui ton suon tuo paga le nisse non ti te spen fixi. Bostinha! Desce até aqui. Ciclope tem uma mensagem pra você. Digam pro seu chefe, enfiar... Isso é pra semana passada! Malaca! O Ciclope disse que você se acha forte, então vem mostrar! Chega mais pertinho e eu mostro. Você já deve saber. O Ciclope sempre cobra o que devem a ele. Você tem que aprender a lição. Se o Ciclope quiser me ensinar, diga a ele para vir pessoalmente. Nunca se meta com o Ciclope. Semana passada? Ha! Essa merda é toda semana. Ah, não dá pra continuar assim. Ah, agradeço o seu aviso. Ah. O que houve com você? Não é nada, Phoebe. Já está tudo resolvido. Ciclope de novo, hein? Ele não aprendeu a lição ainda? Parece que não. É claro. Sirva-se. Também está com fome, Ícaros? Acha que Zeus me abençoaria com uma águia igual ele abençoa você, Alexios? Você podia pedir a ele por mim. Vou tentar falar com ele pra você. Finalmente. Então, o que está fazendo aqui? Ah, já ia esquecendo. Marcos está procurando você. Ah, o que aquela peste quer agora? Eu não sei. Ele quer que você visite a casa nova dele. No vinhedo dele. Espera. O quê? Um vinhedo? Malaca! É na estrada para Sami. Ele disse que ficará rico com o vinho. Onde eu encontro a nova...
e linda casa do Marcos. Sabe a estátua de Zeus no Monte Ainos? Fica ao sul dela. Desde quando ele tem um vinhedo? Ontem, eu acho. Então, o Marcos, que me deve dracmas, está comprando vinhedos? Com que dinheiro? Não sei. Bom, acho que devo uma visitinha ao Marcos. Obrigado, Philly. Avisarei Marcos da sua visita. Oh, minha cabeça. Agora chega. Avise ao maluco de um olho só que se ele te mandar aqui de novo, eu corto o outro olho dele para minha águia comer. Verei o Marcos assim que eu me vestir. Vamos vestir isso. Ah!
Curarem! Nós vamos te partir ao meio! Poupei vocês e me agradecem assim? Mal educados! Vocês me agradecem assim? Mal educado. Parece que esse é o vinhedo. Vamos em frente.
Thank you.
favor, Akan. Aí está você. Vamos só ver no que foi que você se meteu dessa vez, Marcos. Chefe, estou lhe dizendo, não pode fazer isso. Por quê? A fazenda é minha, planto onde quiser. As uvas vão morrer ali, todas elas. Você tem que esquecer o que sabe do passado, meu amigo. Juntos vamos revolucionar a fabricação de vinho. Acredite, você vai lembrar desse dia de hoje. Alexios, graças aos deuses, Phoebe te achou a tempo. Pode me ensinar sobre uvas? Ainda posso te ouvir. Estava preocupado. O Ciclope mandou um bando atrás de você. Acho que querem te machucar. Queria que tivesse me dito isso antes de terem me achado. Mas deixe isso pra lá. Você comprou um vinhedo, Marcos? Um vinhedo? E por que não? Eu gosto de vinho, você gosta de vinho, todos gostam de vinho. E comprou vinho? Por que não de mim? Por que você não sabe cultivar uvas e nem fazer vinho? Eu aprendo rápido. Você cultiva uvas na vinha e disso você tira o vinho. Ah, simples assim, é? Você me conhece, deveria saber que eu tenho um plano. Marcos sempre tem um plano. Certo. Então você tem o dinheiro que me deve? Se tenho o dinheiro que te devo, claro, claro. Bom, não. Não nesse momento. Então vá pegar. É pra já, camarada. É pra já. Mas talvez você devesse fazer isso. Tem um comerciante em Sami. Eu não sou muito bom com essas coisas, como sabe. Quer que eu vá buscar o meu dinheiro? Está só esperando por você em Sami, camarada. Quem é o comerciante? Duris. Você conhece o Duris. Ele é bem legal. Duris? De novo? Por que ainda empresta dinheiro a ele? É um amigo leal. Não quero a família dele passando fome. Você é um bom amigo, mas é péssimo com dinheiro. Onde eu encontro, Duris? Uma loja em Sami com vista para as docas. Você sabe disso, Alexios. Ele vai estar lá? Está me confundindo com a Pitya. Não tem como eu saber. Como devo agir dessa vez? Não como daquela vez com um óleo de oliva. Aquilo foi excessivo. Consegui o dinheiro. E agora nunca mais receberemos nada dele. Temos que ser inteligentes nessas coisas, Alexios. Ameaçar eles e talvez um pouco além. Quebrar umas coisinhas, tudo bem. Roube o dinheiro se precisar, mas não roube meus clientes. Só se não der pra evitar. Essas coisas acontecem. Espero que ele tenha meu dinheiro, Marcos. Odiaria vender nosso vinhedo. Claro!
claro que ele vai. Ah, e tem mais um outro assunto que quero tratar contigo depois. Certo. E vou pegar um cavalo. Está quente demais e é muito longe para ir a pé. Mas... Pense nisso como juros, Marcos. Todos saem ganhando. Claro, camarada. Fique à vontade para escolher. Me fale deste aqui. O isqueiro? Você tem bons olhos para animais fortes, camarada. Esse cavalo escala montanhas como um bode. O que está no meio? Me fale dele. Ah, você escolheu uma belezinha, camarada. Aquele cavalo é de Tessalônica, criado com coragem. Gostei do que está à direita. Ah, o Macedônio. São criados para a batalha. Cavalos de guerreiros. Me fale deste aqui. O isqueiro? Você tem bons olhos para animais fortes, camarada. Esse cavalo escala montanhas como um bode. Eu fiz minha escolha. Qual deles vai ser? Eu ficarei com o do meio. Uma bela escolha, mas esta raça aqui tem algumas peculiaridades que você talvez não conheça. Eu não gostaria que ficasse com um cavalo indigno. É esse aqui que eu quero. Tem certeza? Porque... Tenho certeza, Marcos. Todos se beneficiam. Ainda mais você. Você escolheu o grande Phobos. Ele nunca me decepcionou. Phobos. Lembre-se, me encontre no templo de Sami depois de pegar o dinheiro com Duris. Ah, Eutep. Ainda muito vinho para comprar. Se acalme. Agora não, imbecil. Phoebe foi raptada. Por quem? Capangas do Ciclope. Quem mais? Eles a pegaram na estrada principal. Me diga onde eles foram. Na direção da praia de Kitimena. A praia? Ela sabe nadar? Eu a resgato. Sim, vá. Mas não se esqueça do caro Duris, Alexios. Vamos, vamos. Yeah! Anda! Vamos! Ela.
Vamos. Anda! Lá estão eles. Vou pegar os Malaques de surpresa.